Oi pessoal, eu sou o Alani e se por acaso você fez uma comprinha e do nada essa comprinha parou na alfândega e eles querem que você pague uma taxa. Será que é obrigatório você pagar essa taxa? Como é que fica essa situação? Vou te falar tudo nesse vídeo. Inclusive, eu já tive que devolver uma comprinha da Shein e eu gravei todo o passo a passo desse processo. Vou deixar o link para esse vídeo aqui na descrição. De R$ 1.000 e um vale compras de R$ 500 em qualquer loja online que a pessoa escolher. Mas lembrando que o valor da compra já tem que estar incluso o frete, dando o total de R$ 500. Esse vai ser o sorteio de 100 mil inscritos aqui do canal. E para você participar é muito fácil, basta estar inscrito no canal e comentar nos comentários quero. E serão dois ganhadores, já que são dois prêmios. Outra notícia boa: quando o canal bater a meta de 50 mil inscritos, vai ter um sorteio surpresa. Para começar, a mercadoria pode ficar em recinto alfandegário por até 90 dias, então ela pode ser retida por até 90 dias. Tipo, esperando você pagar taxas e tudo mais, tudo se resolver, ver que tá tudo certo aí 90 dias. Isso também pode acontecer quando existe alguma coisa que impeça essa mercadoria de ser liberada. Não tanto pagamento, mas sim ele vê que tem alguma coisa suspeita naquela mercadoria, entendeu? Então ele fica ali suspensa até tudo ser resolvido. Após esse prazo, o produto é devolvido para o país de origem ou ele pode ser alienado. Alienado quer dizer que ele pode ter sido transferido ou vendido para outra pessoa, enfim. Ou então até mesmo destruído. Caso, enfim, ocorre alguns produtos que são destruídos mesmo, mas eu não sei dizer exatamente como eles são destruídos, ok? Se por acaso o pedido estiver parado na alfândega, o que você deve fazer é entrar em contato com a empresa barra transportadora responsável pela sua entrega. Geralmente aqui no Brasil sempre é os Correios. Tem alguns sites tipo Shein, enfim, que trabalha com outras transportadoras, mas geralmente sempre é os Correios. Nos Correios, lá no site, tem uma aba que você coloca eu me esqueci agora o nomezinho que dá específico, mas é para você rastrear esse seu produto. Eu vou deixar o link desse site onde você só coloca lá os dados direitinho. E ele te informa o que está acontecendo com o seu produto, se você tem que pagar taxa, por que que ele está atrasado e tudo mais. Então, a transportadora vai te dar um auxílio a mais, vai te passar mais informações do que acho que você pode estar tendo no aplicativo onde você fez a compra, tá certo? Se por acaso a empresa responsável pela sua entrega for os Correios, eu vou deixar o link desse site aqui aí na descrição. Nesse site aqui você pode rastrear o seu produto, como eu falei. Aqui basta você adicionar ou CPF ou código de rastreamento. Era isso que eu não estava lembrando, código de rastreamento. Aí você adiciona aqui o código de rastreamento. Eles até dão um exemplo para você entender como que é esse código de rastreamento. Ah, e o mais importante aqui é que você tem que colocar essas letrinhas aqui que eles vão te passar bem aqui, ó, que eles querem confirmar que você não é um robô, enfim. Aí depois que você colocou aqui o código, confirmou aqui que você não é um robô, você clica aqui na lupa e ele vai te passar mais informações sobre essa entrega. Agora, o que que acontece quando você não quer pagar essa taxa que a alfândega determinou? Enfim, você achou muito alta, achou absurdo, não quer pagar. Dependendo da mercadoria, várias coisas podem acontecer. Por exemplo, se for uma mercadoria muito valiosa, vamos dizer assim, pode se tornar propriedade da União e ela que irá decidir o que será feita com ela. Ela que vai decidir se, enfim, se continua, se será destruída, se será doada, se vai para leilão. Enfim, eles decidem o que vão fazer com a mercadoria. Agora, será que o seu nome fica sujo por você não ter pagado essa taxa que a alfândega determinou? E não, gente, você não vai ficar com o nome sujo. Isso é uma mentira, um mito que tem por aí. Você não fica com o nome sujo. Se você só ficaria com o nome sujo, né? Se fosse tipo uma. Tipo no cartão de crédito. Tem lá a fatura do seu cartão de crédito, você não pagou. Aí sim o seu nome fica sujo.
Agora, na alfândega já é totalmente diferente. Se caso você não pague a taxa, aí eles vão ver o que fazem com aquela mercadoria. A mercadoria pode ser até devolvida para o país de origem, como eu já falei antes, ou eles podem doar, fazer leilão, enfim. Mas a partir do momento que você decidir que não quer mais aquela mercadoria, que quando você não paga a taxa, você está decidindo que não quer mais a mercadoria, e aí eles decidem o que vão fazer com ela, tá certo? Então, se você não pagou a taxa, você apenas decidiu não ficar com a mercadoria. Aí outra pergunta que pode surgir é: eu não quis ficar com a mercadoria. Eu vou receber reembolso pela loja, se for, enfim, compra online? Vou receber o reembolso sem nenhum problema? Ou não recebo reembolso porque eu não quis pagar a taxa da alfândega? O que acontece? Sim, é para a loja pagar o seu reembolso sem nenhum problema. Não é para ela botar problema nisso, porque é uma coisa que pode vir a acontecer em qualquer mercadoria. Então, se a pessoa não quiser pagar a taxa da alfândega, obviamente que pela pessoa não ter recebido o produto, a loja tem que devolver o dinheiro da compra. O produto vai ser devolvido ou não vai ser devolvido pela alfândega. Enfim, isso meio que já tá, como eu vou dizer, é um seguro já tem um seguro em todas as compras e tudo mais. Aí a loja sabe disso, sabe que se a pessoa não quiser pagar, aí o produto pode vir a voltar. Aí a loja vai ter que fazer o reembolso. Aí basta você entrar lá no setor de reembolso, compras e devolução da loja e verificar como é que funciona isso, tá certo? E é isso, gente. Caso a sua compra tenha sido parada na alfândega e você não queira pagar a taxa que eles determinaram, você decidiu apenas não ficar com o produto. E é isso. Aí depois você só tem que verificar como é que vai ficar o negócio do reembolso com a loja pra que te vendeu o produto, tá certo? Você só tem que verificar o negócio do reembolso. E não tem mais nenhuma consequência séria, tá certo? Basta a loja te devolver o reembolso pelo produto que você não ficou. E é isso. Falando um pouquinho sobre as taxas que eles cobram. Então, atualmente, quando a sua compra deu o total de 50 dólares, tem grande possibilidade de não ser cobrado nada pela alfândega e passar direto. Eles citam aqui algumas lojas também, como Shein, Shopee, AliExpress. Eu nunca sei falar direito o nome dessa loja. Mas, enfim, que eles estão em um programa onde a pessoa, se a compra deu 50 dólares tudo, aí ok, passa direto. Agora, se for um valor superior a isso, contando com o valor do frete e outros encargos que pode vir a ter, aí será o cobrado uma alíquota de 60%. Eu acho que esse 60% é sobre o valor da compra. Eu vou na calculadora e tentar explicar melhor para vocês entenderem. A primeira coisa é você descobrir se sua compra deu menos de 50 dólares ou se está dando mais de 50 dólares. Então, o que que acontece? Primeiro você vai no Google e pergunta do Google quanto está custando um dólar. Atualmente, hoje, um dólar custa 4,95, de acordo com o Google, ok? Aí você pega esse valor que está custando o dólar, multiplica por 50 e vai dar o total em reais. Eu vou repetir de novo. Esse daqui, 4,95 centavos, é o valor de quanto está custando um dólar. A gente multiplica por 50. Aí é o valor que está aqui de 247,50 centavos. Então, se sua compra, vamos supor que deu 200, tudo com frete, enfim, tudo deu 200. Aí tá menos de 50 dólares. Tem grande possibilidade de passar direto na alfândega e você não pagar taxa nenhuma. Agora, para você verificar quanto é que vai dar o seu imposto caso ultrapasse os 50%, 50% não, desculpa, 50 dólares. Então, a gente fala que vão cobrar 60%. Aí você coloca 60% e o valor que deu a sua compra. Vamos dizer que minha compra deu 356. 60% de 356 dá 213. Então,
É por aí, entendeu? Aqui eu só estou te dando uma média para você entender mais ou menos como é que funciona. Porém, não é certeza que vai dar esse valor aqui mesmo, tá certo? Porque, enfim, pode ser que cobre valores a menos ou a mais, depende muito, tá? Mas basicamente é isso. O vídeo foi esse. Faz um comentário, se inscreve no canal, deixa o like, participa do sorteio. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no box de informações, então já me segue por lá. Até o próximo vídeo. Um big beijo!